lareira? Temos! Passei uma lareira. Esse monte de concreto. O marido tá fazendo o que ali? Molde? Que look lindo, amor. Tá gatão, né? Tá gatão, vai pro canal do YouTube esse look. Temos que tirar este painel do lugar. Vamos fazer uma base pra botar a lareira em cima, porque a gente quer e achou bonito. E achou que... Então, eu tô brincando. Na verdade, a gente vai botar a base ali pro intuito de se toca cair alguma coisa pra cá, não cai no chão, né? Agora eu vou botar aqui paradinho o celular pra poder filmar. Nossa senhora! Então a gente fez aqui o buraco para a saída da chaminé da lareira. A gente encontrou ali uma viga, mas daí como a gente não pode tirar a viga, foi feito um buraco de cada lado ali para não ter perigo de arriscar alguma estrutura da laje. Já foi colocado aqui a parte de baixo, no caso da lareira. Hoje saiu o reboco da lareira, tá prontinho. Falta só a pintura e o mármore que a gente vai colocar nessa parte de baixo ali. E como a gente mora aqui no sul e faz muito frio, então a gente aproveitou ligar a lareira mais uma vez para aproveitar e ficar quentinho dentro de casa. Pessoal, então a gente começou a lixar aqui a lareira porque a gente pintou, como vocês viram, e a gente achou que não ficou legal, não ficou bonito assim pintadinho. E daí a gente resolveu que vai botar piso, e aqui embaixo a gente vai botar, como que chama?
Mármore. Pedra, é. E então, como a tinta ela fica meio impermeável, então não dá pra colocar o piso com cimento cola. Então a gente tá lixando. Agora vai ter que lixar tudo. Ou seja, perrengues acontecem. Vão ter que lixar tudo pra deixar prontinho a lareira pra poder sentar o piso. Amor, que lindo você tá, amor. Cartão, né? Bem limpinho. Estamos quase terminando. Ai, Sandra. Vou ter que colocar o cabo do murinho. Tá. Tá quase terminando, né? Vai terminar hoje? A ideia é essa. Fazer mais uma massinha aqui. Hoje eu termino a noite. Começou que hora a fazer? Meio-dia. Até a meia-noite hoje. Ela tá colocando melhor que o pedreiro que coloca. E olha que eu sou chata pra botar fios. Grande honra e alegria que ele está colocando a última pedra. Cansado, meu velho? Alta regrite. Vocês tenham gostado do vídeo. Ele foi feito, a gente tinha um orçamento para fazer a lareira, só que o orçamento só cabia no material, na mão de obra não cabia. E o Reginaldo, ele tinha experiência só em... nem tinha experiência em nada, na verdade. Tudo ele fez ali na hora, o piso,
o reboco, tudo ele foi fazendo, aprendendo, assistindo vídeo na internet e fazendo no YouTube e aprendendo. E como vocês viram, ficou lindo, né? Eu gostei. Espero que vocês tenham gostado também. Não se esqueça de se inscrever no canal, deixar seu like se você gostou do vídeo. Um beijo e até o próximo vídeo.